Picadão, com aquele negócio ali, ó. Como é que vai ser o nome desse carrão? Carretão. Carretão com Cássio, Cauã e Super Uliman. O que nós vamos fazer? A ideia é descer esse morro aqui. Naquela direção? Nessa direção aqui, curvar e chegar lá embaixo naquele terreiro de cimento lá, ó. Não sei lá se... no terreiro de cimento. Então dá pra ver. Perto da represa. Dá mais ou menos 1 quilômetro. 1 quilômetro. É, só que tem umas valetas ali que vai dar um pouco de emoção. Quem será os primeiros a descer? Bom, eu voto no Cássio e no Ulisses. Eu vou frear e o Ulisses vai dirigir. Pode ser. É, isso aí. Deixar sua moto aqui, Ulisses. E depois a gente busca. Vocês têm que ir na estrada, não no meio do mato. Esse é muito barbeiro. Vamos lá. Olha o que ele arrumou aqui, ó. Sim, eles vão me atropelar. Freia. Falei que ia quebrar. Uai, o que aconteceu? Eu acho que a tábua quebrou. Poxa vida, mas podia ter colocado duas tábuas, hein? Eu falei ainda, né? Tá bom assim. Eu acho que tá também. Eles são 2.0. Os pregos. Uma passadinha rápida no pit stop. Os pregos, belgos. Ihu! Esse aí tá magro. Você tem carteira? Você dirige? Você dirige? Bora? Boa. Tá muito duro. Não dá pra... Tá dando pra curvar direito. Tá travado. Tomou na jabira. Oi. Oi.
acho que nós caiu. Ai, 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 ai. Nossa. Ai, ai, ai. Agora tá com parar, né? Bora. Ah, eu acho que eu não machuquei muita coisa, não. Tá pra parar agora, tá. Caiu, eu acho, né?